Ah, já saiu? Tá bom, dona Maroca, obrigado. E a Paty, como é que tá? Tá bem? Manda um beijão pra ela. Tá, obrigado. Outro tchau. Ai, que maravilha. A Minas já deve estar no Rio. A gente tem audiência hoje. Tem direito, ó. No fim, acabaram bons amigos, né? Essa é a maneira mais civilizada da gente terminar uma relação, né? Alô? Tá, pode passar. Hotel, teu caso com a Lisa, como é que tá? É, hoje é novo, velho de guerra, não vai com a minha cara, me detesta. Só fala de você o tempo todo. Alô? Fechado. Claro, o projeto tá em cima. Já, a prefeitura já liberou. Ok, então depois a gente se fala. Tá bom, um abraço, tchau. Ô, Theo, você não faz como eu, hein, cara? Dá uma graninha pra ele de vez em quando. Peraí, tá brincando que você dá graninha pro velho de vez em quando? Ué, por que não? Claro que dei. O cara é muito interesseiro. Rapaz, se depender de eu dar graninha pra ele, ele vai me detestar pro resto da vida. Que absurdo, coisa feia, hein, mano? Ô, Theo, vamos falar? Que isso? Ô, Theo, vem cá. Que custa fazer um agrado pro cara? Apenas uma coisa. Isso não faz meu estilo. Você me conhece muito bem. Isso me dá nojo. Ô, Theo, a gente tem que dançar conforme a música, cara. O que você vai ganhar com a antipatia dele? Nada. Tem mais, hein? Ele vai te atrapalhar e muito. Pensa bem. Vou nessa que eu tenho mais o que fazer. Tchau. Oi, Maria. Tudo bem? Como você tá? Oi, vó. Oi, Bia. Tudo bom? Bia, vem brincar aqui com as minhas bonecas. Ah, primeiro me dá um beijo, queridinha. Vem cá aqui. Vai. Ai. Tudo bem? Tudo. Vó, você ligou me chamando? É, telefonei sim. Eu só vim porque você pediu pra eu vir, porque minha mãe não tá aqui. Ah, sei. Eu vi a Bia fumando. Criança não pode fumar. Olha aqui, Paty, eu não sou criança, não. E você tá falando demais, hein? Ah, que bom que você não é criança. Então nós vamos falar como adultos, né? Ô, Maria, tira essas bonecas daí e leva a Paty. Tá bom. Vamos lá. Carrega as bonecas. Eu vou ficar aqui, Maria. Nada disso. Não, você vai com a Maria. Vamos brincar lá Leva dentro. As bonequinhas. Vem, traz as suas bonequinhas. Babador. Anda. Ah, marchando. Ô, vamos lá. Ô, Bia. Qualquer adulto com um pinguinho de inteligência assim sabe que cigarro dá câncer. Agora, se é isso que você quer, você é dona e senhora da sua saúde e da sua vida, não é? Ai, que bobagem, vó. Eu estou muito triste com você, Bia. Só por causa da história do cigarro? Não. O Bia, você sabe que a sua mãe e a sua tia detestam o seu pai e não fazem o menor segredo disso. Então eu acho natural que você não queira ouvir o que elas têm a dizer. Agora, sua avó é diferente. Eu sempre defendi o teu pai aqui dentro dessa casa. Foi ou não foi? Foi. Então eu queria que você me ouvisse sem a menor má vontade. Porque eu posso falar, filha, porque eu sempre estive do lado do seu pai. Eu gostava muito do Ismael. E briguei muito com a Estela para defender o seu pai. E você não defende mais? Não. Esse Ismael que tá aí, não. Ah, não. Minha mãe fez a sua cabeça também. Não, ninguém faz a minha cabeça, minha filha. Eu não posso gostar de um homem que vira a filha contra a mãe, que mente, que inventa, ele engana e ainda por cima bate mulher. Ah, meu pai não bateu na minha mãe, não. Bateu sim, bateu. E com a cara mais limpa diz que não. Ele é um covarde, um canalha. Ô, vó, não fala assim do meu pai, não, que eu não gosto. Ô, Bia, eu quero te dizer uma coisa. Tua mãe nunca te mentiu. Ela omitiu certos fatos graves contra o teu pai. Ela deixou de te dizer coisas para que você não se voltasse contra ele. E ele é o contrário. Ele mente, inventa. Ele deve achar você uma boba, minha filha, porque você acredita em todas as mentiras que ele te conta. Eu acredito no meu pai, vó, porque ele não mente. Não mente? Não. Então, ótimo. Vamos fazer uma coisa. Você, da agora em diante, pra ter certeza, você passa a observar o seu pai. Os amigos dele, o trabalho, de onde vem o dinheiro. Você observa tudo, mas guarda as conclusões pra você mesma.
não abre a boca para comentar com ninguém. Ninguém pode saber que você está investigando. Tá? Você faz tudo isso, investiga bem. E daqui a um tempo nós voltamos a falar.